Fala galerinha apostadora, beleza? Tudo bom? Tiquinho Naranjo aqui para mais um Dica de Apostador. E hoje eu quero falar com vocês sobre as 4 vantagens da gente ter contas em várias casas de apostas. Essa talvez é a pergunta que eu mais recebo em todas as minhas redes sociais, pessoas entrando em contato me pedindo indicação de qual casa ela deve criar a sua conta. A primeira coisa que eu quero falar com vocês é que quando você cria conta numa casa de apostas, você não casou com ela, você não precisa de ficar, né, o resto da sua vida, né? Então eu vejo muita gente falando assim: oh, depositei em casa X, não gostei do layout, não consegui depositar do jeito que eu queria, o que eu faço? Mas simples, vai para outra casa, entendeu? Vai buscar aquilo que você está procurando numa casa. É um bônus alto? É boa cotação? É depósito via boleto? Enfim, procura uma casa que te atenda. A partir do momento que você cria uma conta numa casa, você não é obrigado a ficar nela para sempre, tá? E tem muitas vantagens de você ter contas em muitas casas de apostas. A primeira delas que eu vou falar aqui pra vocês é o fato da questão do bônus de primeiro depósito. A cada dia a gente tem mais e mais casas hoje vindo pro Brasil, investindo aqui no mercado brasileiro, por conta que é um mercado de milhões de pessoas e onde as apostas estão crescendo bastante. E as casas, para poderem chegar aqui e bater de frente com algumas que já estão estabelecidas, elas precisam de oferecer um atrativo para os novos apostadores, né? Então o bônus de primeiro depósito, a gente está vendo aí que a cada vez mais eles ficam mais altos. Por exemplo, a 188bet tinha um bônus de R$25 na sua primeira aposta. Hoje é um bônus que dobra o seu depósito até R$400. Olha o quanto que aumentou esse bônus da 188bet. A Rivalo tinha um bônus de 200 ou 250, agora já está um bônus em 500. A Betson chegou com um bônus de 100, passou para 200, agora já está em 300. A própria Betfair tinha um bônus de 30, já está agora um bônus de 60. A aposta online era de 100, foi para 300. Enfim, todas as casas estão se movimentando aí em busca de atrair os novos clientes. E a gente, como apostador, o que a gente faz? A gente pega todos esses bônus. Quando a gente cria uma conta numa casa de apostas, a gente tem que ficar sempre atento nos termos e condições desses bônus e ler o rollover. Muitas vezes eu coloco lá uma dica de um bônus de uma casa nova, que a gente fechou alguma parceria para o site, para divulgação, etc. E a pessoa às vezes pergunta: qual que é o rollover? Quanto que tem que depositar? Qual é o depósito mínimo? Poxa, vai lá nos termos e condições e lê. Você é o maior interessado em pegar os bônus? Você que tem que saber quais as condições, porque é o seu dinheiro que vai estar em risco, não é o meu. Então quando você vê um bônus de uma casa de primeiro depósito, você tem que ir lá e ler efetivamente quais são aqueles termos e condições, como é que você vai conseguir para resgatar esse dinheiro. Porque se for lá 50 vezes com odds de 2,50, você não vai depositar o seu dinheiro, mesmo que o bônus seja de 1 milhão, porque senão você vai acabar perdendo todo o seu dinheiro. Então, se é um rollover acessível, com odds aí em torno de 1,70, o número de vezes, na verdade, nem importa tanto, porque eu vejo também que muita gente tem um desespero para sair da casa, que chega a ser impressionante, né? O rollover parece que tem que cumprir em 3 dias. Rollover não é corrida de 100 metros, rollover é aos poucos, você vai cumprindo com boas apostas, com segurança. E o que você tem que ter em mente, quando você tem um bônus, por exemplo, de 100% de depósito, no final das contas, você só precisa não perder, porque se você ficar no 0 a 0, você ganhou aquele dinheiro que você ganhou de bônus, pode sacar. Então, não precisa ficar nesse desespero de cumprir rollover, uma coisa mais rápida do mundo, não. Vai fazendo as suas apostas, vai analisando, pega vários bônus, vai fazendo, uma hora você vai cumprir o rollover. Ele só não pode ser abusivo. O rollover, na grande maioria das casas que a gente indica, na verdade todas as casas que a gente indica que era apostar são rollovers que eu entendo serem justos, que as casas também estão correndo risco, né? As casas estão, como eu sempre falo, para poder ganhar dinheiro. Então elas tentam imprimir aí um rollover para você acabar perdendo, mas se você for um bom apostador, você vai conseguir sacar como eu faço. Eu tenho conta aí em todas as casas de apostas, eu peguei todos os bônus de primeiro depósito e continuo pegando, porque é uma maneira de eu incrementar o meu bankroll, mesmo que eu esteja numa maré ruim, onde eu não consigo ganhar nas apostas. Se eu ficar break-even, eu já ganhei o dinheiro dos bônus aí, que muitas vezes é um valor alto. Como eu falei, você pega aí 400 da 188, 500 da Rivalo, 300 da Betson, 200 da Bet365, 300 do Apostas Online, 500 do Betmotion. Olha só quanto já vai dando esse montante, né? Então, fique bastante atento para você ter conta em várias dessas casas e conseguir pegar todos esses bônus, que é uma maneira muito interessante de você incorporar o seu bankroll, ficando muito atento aos termos e condições, com qual meios de depósito que você pode ter para poder pegar esses bônus. Tem umas que não aceitam na Ethereum, etc. E tem em mente que o rollover você não compra do dia para noite, você vai cumprir ao longo do tempo, mas ele tem que ser um rollover que você vai se sentir confortável apostando dentro de uma odd que você usa como média. Enfim, esse é um fator muito interessante. O segundo fator, e para mim o mais importante de todos, é você pegar sempre a melhor cotação. Eu tenho batido muito na tecla da questão das apostas de valores. Esse é o fator principal que o apostador tem que ter em mente na hora de fazer a sua aposta.
como eu sempre falo, ter maiores chances do que as casas estão te dando. E quando você vai ter maiores chances é quando a sua cotação for maior. E muitas vezes a gente está numa casa e a gente vai lá, a gente vê que em outra casa a aposta está maior, só que a gente fica com preguiça de ir lá e pegar a cotação maior. Criar uma conta numa casa de aposta não custa absolutamente nada. Você ter uma carteira online que facilite você movimentar o dinheiro entre as casas com rapidez, agilidade e sem taxa, você vai segurar sempre de pegar as melhores cotações. Pode parecer pouco, 2, 3, 4, 5, 0.5 numa odd, mas ao longo de um mês, ao longo de um universo grande de apostas, pode fazer uma diferença às vezes de R$1.000 na sua... Dependendo, claro que vai depender do quanto que você aposta, etc. Mas faz um em unidades, então às vezes 10 unidades, né, que você perde aí ao longo de um mês por conta disso, de ficar com preguiça de pegar essa melhor cotação. Isso é obrigação, o apostador profissional ele tem que ir sempre atrás da melhor cotação, porque ele vai ficar mais perto ainda daquela aposta de valor e vai ganhar muito mais dinheiro. O apostador que não quer dinheiro, não quer ser apostador profissional. Então, você tem que ter conta em várias casas e se segurar sempre de pegar as melhores cotações, beleza? O terceiro fator e mais importante você ter conta aí em diversas casas de aposta é a questão dos mercados. Muitas vezes a gente está numa casa de aposta e não tem o mercado que a gente quer apostar. A gente vê isso em esportes, no futebol, a grande maioria das vezes a gente tem a maioria, mas no tênis às vezes não tem apostas em sete, não tem o handicap de sets, o over de games não tem variação, enfim. A gente fica limitado pela casa, pelo que a casa oferece e acaba às vezes se obrigando a pegar uma linha maior, que não é a linha que a gente preveu, ou então apostar em outro mercado que não tem aquele que a gente queria apostar. Isso é horrível quando você quer fazer uma aposta no mercado e ele não tem na casa, você se sente frustrado. Claro que tem casas que são bem completas, mas hoje as casas elas são como supermercados, né? Vamos para um supermercado, ele tem oferta de manteiga, mas aí o arroz ele acaba sendo um pouco mais caro. O outro tem a manteiga mais barata, mas aí nem tem arroz e tem feijão um pouco mais em conta. Então as casas de aposta a mesma coisa. Uma às vezes a aposta em tênis está excelente, mas não tem tantas apostas em handicap. E aí a outra tem odds que não são tão boas, mas aí a gente pega e tem todos os mercados. Então a gente vai pesando isso, por isso que é importante você ter contas em várias casas, para você pegar todas essas ofertas. E diferente do supermercado, você não precisa de ir vagando, gastando gasolina, você só vai transferir do seu Neteller para outra casa. Eu, na verdade, tenho saldo em todas, mas às vezes a pessoa que está começando não tem grande saldo em todas as casas. Com o Neteller, com o Screw, você consegue movimentar aí com muita facilidade e assegurar de apostar sempre naquele mercado que você quer apostar. Então, não se prenda pelo fato de uma casa não ter um determinado tipo de mercado, então não pegue uma linha acima daquela que você pegaria, porque isso pode representar um prejuízo e abalar o seu emocional, porque você vai fazer uma aposta que você não queria, você vai ficar muito mais frustrado do que ficaria, enfim. E isso é um problema grande também na hora de você ter conta só em uma casa, beleza? E por fim, o quarto motivo principal de você ter conta em várias casas de apostas é a questão das promoções. As casas, como eu falei, elas estão competindo cada vez mais e diversas dessas competições importantes têm muitas promoções entre as casas de apostas. Algumas repetem bônus de depósito para quem já é jogador frequente, e essa é outra vantagem excelente da gente ter conta em várias casas. O Após Online teve uma promoção de R$500, a Betson também tinha promoção, 88bet tinha promoção de acumulada, enfim, pipocam promoções entre as casas e a gente às vezes fica se limitando de pegar uma promoção top porque a gente não tem conta na casa. Então, gente, quando a casa está oferecendo dinheiro pra gente, como eu falei, desde que o rollover seja cumprível, você tem que ir lá e pegar. Porque é dinheiro, é muito dinheiro que essas casas oferecem para apostadores. E eles subentendem que todo mundo é apostador ruim que vai perder dinheiro. Não é assim que funciona. Tem apostadores que ganham. Eu vou lá e pego todos esses bônus. Peguei o bônus ano passado do BetMotion, do Black Friday, de R$2.000. Consegui sacar esse bônus. Entendeu? Então é R$2.000 a mais na nossa conta. Se a gente pega, como eu falei, a gente vai somando todas as promoções, é muito dinheiro. Tem promoção no BetMotion, que é um site excelente para promoções, que às vezes devolve dinheiro quando a gente faz uma aposta combinada. Nos grandes lãs a gente vê muito isso, nos grandes torneios de tênis vê isso. Tem promoção que multiplica o valor que você ganha. A 88bet está dando o dobro para as apostas na Copa América se você acertar 5 seguidas. Tem casas aí que dão cashback se você errar um tipo de mercado. Se você fizer uma aposta no mercado, elas devolvem o dinheiro. Então, é uma segurança a mais que você tem que aproveitar, porque é chance de você ganhar mais dinheiro. Eu não vou lembrar todas as promoções agora, mas tem muitas promoções que são ruins, eu concordo, mas tem muitas promoções que são interessantíssimas de você aproveitar. Essa, por exemplo, que eu te falei do cashback em múltiplas de tênis, são excelentes. A Rivalo tem uma também que vai adicionando bônus para cada vez que você faz uma combinada. Claro que eu falei, combinadas são sempre difíceis de você acertar, mas se além da multiplicação das odds você tem mais um plus,
e você acertar, olha a nota que você vai ganhar. E lá ainda tem a opção de encerrar a aposta, então você vai estar ganhando mais. Na hora de encerrar a aposta aí, você vai ter um valor maior que você teria, que é uma segurança aí que muita gente utiliza. Eu tenho os meus prós e contras aí para encerrar a aposta, mas não vem ao caso agora. Beleza, galera? Então fiquem atentos, não precisa de ser casado com uma casa de apostas, não precisa de ter uma fidelidade. Você pode muito bem ir passando de uma casa para outra, pegando as melhores odds, pegando as melhores promoções e aumentando o seu bankroll com isso, porque isso vai te dar não só mais dinheiro, como uma segurança maior, como eu falei, quando você pega um bônus desses, por mais que você não ganhe, se você conseguir se manter break-even sem perder, você vai liberar o bônus e pegar, resgatar esse dinheiro e poder sacar e aí passar para outra casa, pegando outras promoções, enfim. Você vai ser um caçador de bônus. Não dá para viver exclusivamente do bônus, mas eles vão fazer uma diferença grande no final do mês aí para vocês na hora de somar todos os seus ganhos e perdas. Muitas vezes os bônus eles deixam um mês que seria negativo break-even, deixam um mês que seria break-even para cima e deixam um mês que seria para cima excelente. Beleza? Eu falo disso, desse assunto e de muitos outros no meu novo e-book que está para ser lançado muito em breve. Esse, aliás, é um dos motivos de eu estar gravando esse vídeo. Eu estava escrevendo sobre esse tópico de uma maneira mais aprofundada, resolvi gravar e passar aqui para vocês. Esse vídeo vai constar também no e-book e muitos outros assuntos falando sobre como é a vida de um apostador profissional e o que ele tem que fazer para ser lucrativo aí no longo prazo. Beleza, galera? No mais, não deixe de se inscrever aqui nas nossas redes sociais. Você pode ser o seguidor de número 10 mil aqui do nosso canal do YouTube. Se inscreva também lá no nosso Facebook, Twitter e Instagram. E pegar uma promoção, hoje eu quero recomendar a Betsson, que está com um bônus aí de 100% até R$300, beleza? Se você já tiver conta lá, cria em todas as outras que a gente tem aqui divulgando para você engordar o seu bankroll e ficar forrado. Forte abraço para vocês aí e boas apostas!